Quatro traficantes foram presos no bairro São Félix por policiais militares do 4º Batalhão. A guarnição estava fazendo patrulhamento quando avistou a turma em atitude suspeita. Em poder dos traficantes, os policiais apreenderam cerca de 18 porções de maconha, papelotes de crack e uma grande quantia em dinheiro trocado, celulares, bolsas femininas e ainda materiais usados para embalar a droga. Na abordagem foi feita a apreensão de 18 papelotes de maconha e 3 pedras de crack e vários materiais para embalagem da droga, né? Portanto, essas pessoas, em número de 4, né, foram conduzidas e entregues à delegacia de polícia, onde foram autuados flagrante delito.